lateral. O aquecimento pode pintar daqui a pouco da equipe da Portuguesa. Passamos de 35. Escapa o Van Petan. Fez a jogada pela esquerda. Olha o lançamento que saiu. Dominou. Guilherme ajeitou. Bateu de primeira. Foi com estilo aqui no Pacaembu. Dominou e mandou de primeira. Bateu no canto esquerdo, bem à altura. Olha o Rogério ali, ó. Tava livre no meio, dominou e já sai para o jogo. Chamou o Kleber. Ele parte em alta velocidade. Cabeçada! Corinthians aqui no Pacaembu. Agora o lançamento foi maravilhoso, hein? Olha que lançamento do Kleber. Meteu na cabeça do Guilherme. Aí ficou fácil. Falou, faz, Guilherme. Olha o Rogério, mandou pra área. Luiz Henrique aliviou. Vem o Gil. Juliano. O Gil já se mandou. Condição é legal. Tá na área. Meteu pelo meio. Noite do Guilherme do Pacaembu. Ele empurrou para marcar o terceiro gol dele, o quinto do Corinthians. Olha a jogada pela esquerda, Juliano viu bem a passagem. Belo toque para o Gil, que lançou na medida para o Guilherme empurrar. Aí o Rony, fez graça, perdeu. 3 contra 3, agora ainda vai chegar o Kleber. Pode ser bom o momento do Corinthians, Gil. Tocou no Kleber, olha o Corinthians chegando. Ajeitou o cruzamento, a bola batida. Aí vem o Fabrício, tentou ali de fundo. Faz o cruzamento para trás, Guilherme bateu.